Boa defesa. O Chicão bateu. Tá, dá pra ouvir. Já acabou o inimigo, tá bom? Tá bom. Tá bom.
posição, está perdendo uma posição, né, para o Internacional. Olha o chute! Para o Corinthians, aos 48 minutos do segundo tempo. Olha só a liberdade que ele teve e a tranquilidade para colocar a bola no ângulo, hein? E aí ele foi para a galera e o Corinthians faz 2-0 no Cruzeiro.